viajando. Fala galera, hoje no quadro Viajando no Rango nós vamos preparar na fogueira uma galinhada e uma deliciosa abóbora recheada. Galera, estamos fazendo o recheio da abóbora recheada, que vai ser picadinho de carne de porco. Aqui eu coloquei só o tempero pronto, manteiga, tomate e cebola. A abóbora recheada, eu só cortei a tampa da abóbora, tirei a sementinha, tá vendo? E aí agora a gente vai passar o molho pra dentro da abóbora. Embrulhar ela com papel alumínio e deixar na fogueira, beleza? Ó, abóbora recheada, ó. Tchanã. Agora a gente fecha e embrulha com carinho. Quando tá com casca assim, ó, não pode aparecer. Aí eu tenho que passar mais papel alumínio. Abóbora no fogo, tem que ter fogo em volta dela. E aí a partir do momento que a abóbora fica na fogueira, só tem que tomar cuidado pra na hora de pôr a lenha não furar a abóbora, porque ela vai ficando macia e tal. Então agora é só a lenha em volta dela pra gente poder só assar ela por completo. Agora a gente vai para o acompanhamento da abóbora, que vai ser a galinhada. A gente tá esperando ela dar uma torrada para eu poder acrescentar a cebola, né? Normal, igual em casa. Depois eu vou jogar o pimentão, a abobrinha, arroz, água. E aí os dois vão ficar prontos ao mesmo tempo. Cebola no franguinho, que já dourou um pouquinho. E aí galera, colocamos o arroz agora. Essa cor é porque o arroz é aquele arroz temperado, sabe? Que tem uns grãos e tal, então ele era vermelho, por isso que tá com essa cor. Mas agora secou a água, a galinhada deve estar pronta, a abóbora já deve estar pronta, a gente parou de pôr muito fogo, só esperando secar. A gente usou esse arroz aqui, tá vendo? Porque ele tem lentilha, tem outros grãos também. E essa mistura você pode fazer em casa, ou também você pode usar arroz branco normal, não vai fazer diferença nenhuma. Só porque acampamento a gente costuma comer menos variedade, né? Costuma usar só uma panela, então eu prefiro uma coisa mais rica. Essa galinhada é diferente. Ela é coberta por uma cama de abobrinha. Agora que a água já tá quase secando, tá vendo? Ó, ela tá no limite do arroz com frango. Aí é a hora de eu colocar a abobrinha, porque a abobrinha cozinha muito rápido. E aí eu faço assim. Cubro a galinhada de abobrinha. E aí, gente, rango pronto. Como saber se a abóbora está pronta? A gente abriu ela aqui, ó. O garfo simplesmente espeta a tampa, tá vendo? Olha, ela tá muito macia, tá toda verdinha, ela não foi queimada, olha, não tem nada preto nela. Então ela tá simplesmente muito saborosa, tá toda assada. E aí a gente retira a tampa pra comer o recheio dela, ó. Tá joia? E aí aqui, ó, a abóbora mesmo tá ótima para ser servida também, que ela tá bem cozidinha. Do lado tem a galinhada com a abobrinha, tá bem colorida. Aqui tem lentilha, tem arroz, tem frango, cebola, pimentão, tomate, abobrinha. Então, em acampamento a gente costuma usar só uma panela. Então, em uma panela eu coloco o máximo possível de uma vitamina, nutriente, pra gente ficar bem alimentado aqui. Nó, fi, esse rango ficou da hora, viu? Depois disso é só deitar para descansar, porque amanhã nós vamos conhecer a Cachoeira Casca d'Anta.